Começa agora a nossa meditação. E hoje nossa meditação será: você é o seu próprio curador. Mas vamos antes nos preparar. É muito importante a preparação de qualquer episódio da sua vida. Qualquer coisa que você vá fazer, é preciso ter uma preparação para que os caminhos se abram. Vamos relaxar tranquilamente, soltar-se, sentar, deitar, como você quiser. O importante é você estar à vontade. Respire 3 vezes, solte. Respire, solte, isso. Bem tranquilo, bem tranquila. E se você estiver pronto, vamos começar? Meditação: você é o seu próprio curador. Diante de tudo que te acontece, procura entrar no interior de ti mesmo. Medite. E veja que em ti reside a fonte do poder, a palavra que cura e que destrói o medo. Você é o seu próprio curador. Você cura você. Você cura você com o seu amor. O amor divino. O amor Deus. O amor multiverso. Que já está dentro de cada um. Se for para mudar, mude pela única pessoa que vale a pena, você. A partir de você, são outras pessoas. Pode ser os pais, pode ser os filhos, parentes, amigos, colegas. Mas se não partir de você primeiro, não dará certo com as outras pessoas. Porque tudo parte de nós. As coisas boas ou as coisas ruins. E na meditação, vamos enxergando cada vez mais aquilo que precisamos fazer para nos limpar e curar. A vida é o que acontece agora. Agora é o momento da meditação. Talvez amanhã você medite. Ontem talvez você tenha meditado. Mas o agora é real. E é nesse momento que estamos fazendo a nossa meditação, para que curemos a alma. Por isso, não espere o momento certo para cultivar seu amor próprio. O amor próprio é amar a si mesmo. Não poderemos amar ninguém ou as coisas se não amarmos primeiro a nós mesmos. Tudo parte de nós. Cultivar a autoestima. É muito importante você dar valor para o que você estima. No caso, autoestima. Você valoriza você. A sua autoestima precisa estar em equilíbrio.
É agora a hora de brilhar a sua luz. Luz de amor, luz de cura de si mesmo. Luz da inteligência que observa e trabalha em si. Luz da vivência interior. Luz da exploração interior de si mesmo. Cada um é parte de nós e o que quer que você ajude a curar no outro, você cura em si mesmo. Quando estamos ajudando pessoas, na verdade, estamos ajudando primeiro a nós mesmos. Mas antes de querer ajudar os outros, é preciso que tentemos, no mínimo, ajudar a nós mesmos, conhecendo o que está se passando conosco, trabalhando naquilo que precisa, modificando, restaurando. Qualquer coisa em você. Mergulha no interior de ti mesmo e torna-te o teu próprio curador. O sono é um bálsamo curador para todos os males. Porque quando estamos dormindo, o nosso corpo está desintoxicando, é ativada a inconsciência. E a nossa consciência vai dormir. Porém, a alma, que somos nós, sai do corpo e vai para regiões espirituais para aprender, reavaliar qualquer coisa que você possa melhorar, conversar com benfeitores espirituais, ou se você estiver muito agitado, poderá também ir a outras regiões não muito boas. É preciso ver como você se prepara para dormir. Na dúvida, escolhe o silêncio. Ele não incomoda, não irrita, não gasta sua energia e ainda por cima preserva a sua imagem. A imagem filho de Deus, filha de Deus. O segredo da vida não é ter tudo que você quer, mas amar tudo que você tem. Isso é cura. Somos arquitetos do nosso próprio destino. Isso é cura. Visualize seu futuro, mas absorva e se concentre no presente. Observe e se concentre no presente, pois nele está a possibilidade de mudança. Procure ficar calmo, sereno, tranquilo, tranquila. Deixe fluir naturalmente os seus pensamentos, aquietando-se aonde você está nesse presente momento. Vamos continuar com a nossa meditação. O presente é aqui.
E o agora é o ato mais curador que você tem, porque é agora que você se desprende de muitas coisas que não deve mais continuar fazendo parte da sua vida. É o agora que você toma as suas decisões. No caso, depois da meditação. Enfim, você é o curador de tudo que está dentro de você. A cura das feridas que jamais se abrirão novamente vem de Deus. Deus é o amor que está dentro de cada um. Pois a mão de Deus cura lugares que a medicina não alcança. Fui buscar amor e já tinha. Fui tentar ser feliz e já era. Você é seu próprio curador. Vamos continuar com a meditação, ouvindo a música até o fim, deixando apenas o silêncio invadir o seu coração e ouvindo a música. Assim você vai se curar de tantos males que nós mesmos criamos ao longo de todas as nossas existências. Muita paz, muita luz, muita paz, muita luz, muita luz.